boa noite, porque eu não sei que hora que vocês vão ver esse vídeo, não é mesmo? Como vocês têm passado por esses dias? Eu tenho me divertido muito criando todas essas aulas de circo pra gente fazer em casa. E hoje a gente vai pra nossa aula de número 11. Hoje a gente vai para nossa aula de número 11 e vai ser uma aula de palhaço. E para nossa aula de hoje, a gente vai precisar que vocês separem um objeto da casa de vocês. E tem regras. Tem que ser um objeto que não quebre, um objeto que dê para segurar com uma mão só e um objeto que não seja, assim, nem um boneco, nem uma boneca, nem um bichinho de pelúcia, nenhuma dessas coisas. Um objeto neutro. Porque hoje a nossa aula vai ser sobre objetos. Ué, mas a gente não tava falando de objeto em todas as aulas anteriores? Tava sim, mas a gente tava falando de objetos de mímica, de objetos imitados, de objetos imaginários. E hoje a gente vai falar de objetos reais. Então, ao invés de imitar ou imaginar os objetos, eles vão estar aqui, de verdade. Mas se o objeto vai estar aqui de verdade, então o que é que vai acontecer? A gente vai usar a nossa imaginação para transformar esse objeto em uma coisa que ele não é. Hã? Calma, calma. A gente vai fazer um exercício de aquecimento que já vai ajudar a gente a entender o que é que a gente vai fazer hoje. Para começo de tudo, a gente vai soltar nosso corpo inteiro e chacoalhar tudo. E foi. Chacoalha, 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 chacoalha a mão, chacoalha a mão. Muito bem. E agora a gente vai caminhar, andar para todos os lados. Não tem problema se você tiver pouco espaço. Um passo ou dois já é suficiente. E andou. Anda, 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 para. Anda, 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 para. Anda, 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 para. Anda, para. Anda, anda, para. Anda, para. Anda, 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 para. Anda, para. Anda, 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 para. E pode agora colocar vários ritmos. Rápido, médio, devagarzinho. E foi. Anda, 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 para. Anda, anda. Para. Anda, para. Anda, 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 para. Anda, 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 para. Anda, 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 para. Anda, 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 para. Muito bom, é isso mesmo. Agora a gente vai escolher o lugar que a gente vai. Não assim qualquer lugar, qualquer lado, igual a gente estava indo até agora. Eu vou escolher o lugar que eu vou a partir de um objeto. Então, vai funcionar assim. Eu vou olhar para um objeto. Aí depois eu vou andar até ele. Depois eu vou olhar para outro objeto. E aí eu vou andar até ele. E aí eu olho para outro objeto e ando até ele. E olho para outro objeto e ando até ele. E outro objeto e ando até ele. E outro objeto e ando até ele. Até aí tá tudo muito bom, tá tudo muito bem. Agora a gente vai começar a nossa viagem de transformar com a nossa imaginação os objetos em coisas que eles não são. Então eu vou olhar para o objeto, andar até ele, e aí eu vou chamar ele de um nome de uma coisa que ele não é. Giló. E aí eu vou olhar para outro objeto, vou andar até ele. Quando eu chegar, eu vou chamar ele de uma coisa que ele não é.
Se eu tiver vontade de dar risada, é melhor ainda. Eu posso me divertir muito fazendo isso. Inhame. Giringonça. Cabide. Coelho. Abacate. Abacate. Se tiver um nome que eu acho muito engraçado, eu posso repetir. Abacate. Agora que a nossa cabeça já tá aquecida, pensando que uma coisa é outra, e que outra coisa é uma, e que isso não é aquilo, e que aquilo não é isso, agora sim a gente pode ir pro nosso exercício de hoje. No nosso exercício de hoje, a gente vai usar essa habilidade que a gente desenvolveu na primeira parte da aula de transformar uma coisa em outra usando a nossa imaginação, e a gente vai tirar ela de dentro da nossa cabeça e transformar ela em realidade. Então, chegou a hora de vocês irem lá pegar aquele objeto que eu pedi para vocês separarem no começo da aula para a gente usar no exercício de agora. Pode ir lá pegar, que eu vou ficar aqui esperando. Vai lá, pode ir lá. Pegou? Deu tudo certo? O objeto que eu escolhi foi esse aqui. Um escorredor de macarrão. Agora você vai pegar o seu objeto, você vai colocar num lugar no chão. E você vai sair de perto dele. É nesse momento que começa a nossa cena. Então você vai vir distraído, desavisado, como se você não soubesse que tem um objeto ali. Nessa hora, é a hora que você encontra um objeto que você nunca viu na vida. Então você olha pra ele, você pega ele, e quando você usar ele, ele é uma outra coisa, que não é exatamente aquilo que ele é. Então, recapitulando, você coloca o objeto no chão, você sai de perto dele, e a cena vai começar nesse momento. Você vem chegando, desavisado, distraído, como se você não soubesse que o objeto tá ali. E aí, de repente, você encontra o objeto. E quando você pega ele, ele já é outra coisa, que não é aquilo que ele é. E você pode ir fazendo isso várias e várias e várias e várias vezes, e cada vez ele é uma coisa diferente. E eu tenho uma dica pra vocês. Não fica pensando muito no que ele pode ser. Vai indo e fazendo e fazendo e deixa a cabeça solta, que a nossa imaginação vai criar milhares de coisas. Quando eu coloco meu objeto lá no meio, eu entro desavisado, transformo ele, depois eu devolvo ele lá no meio de novo e começo de novo. E começo de novo. E começo de novo várias vezes, como se cada vez eu estivesse num lugar diferente e encontrasse um objeto novo diferente. Mesmo sendo o mesmo objeto.
E agora a gente vai para nossa tarefa da semana. E a nossa tarefa da semana é muito simples. Você vai pegar o objeto que você escolheu, mostrar pra gente no vídeo, colocar ele lá no chão, ir pra longe dele e fazer o exercício que a gente acabou de fazer. Você pode escolher uma das coisas mais criativas que você criou enquanto a gente estava fazendo o exercício. Depois de fazer, vocês vão chegar bem pertinho da câmera, vão mostrar de novo o objeto e vão falar o que ele era e o que você transformou ele. Então, o meu objeto era um escorredor de macarrão e eu transformei ele num pedaço de melancia cheio de caldo, bem docinho. Então, resumindo a nossa tarefa, eu vou fazer uma parte do nosso exercício do dia. Eu mostro o meu objeto, coloco ele lá no chão, vou pra longe dele e aí entro desavisado, como se nada tivesse acontecendo, pego o meu objeto, transformo ele numa outra coisa, deixo todo mundo ver o que é isso que eu transformei ele. No final, eu trago ele aqui, conto o que ele era e no que eu transformei ele. Essa é a nossa tarefa dessa semana, hein? Eu tô animada, eu tô ansiosa, porque eu quero ver o que a imaginação de vocês vai criar e todas as possibilidades de transformação dos objetos que a nossa mente pode fazer. Então, gente, até a próxima aula, na outra semana. Não esquece de me mandar os vídeos, hein? E no que eu transformei esse? Agora que a gente... Nossa... Quack.